Noite desta terça-feira, nossa equipe de reportagem se encontra na Delegacia de Polícia Civil da cidade de Macabal. A nossa equipe vai se deslocar até esse momento para o bairro Presídio, lá para a Rua do Campo. De acordo com as informações, a equipe do Esquadrão Águia teria apreendido um menor de idade com várias drogas ali naquele bairro. Olha, noite desta terça-feira aqui no bairro Presídio, na Rua do Campo, a equipe da Polícia Militar, nesse momento aqui, de acordo com as informações, um elemento teria sido preso, né? Suspeito aí de tráfico de droga aqui no bairro Presídio. Você pode acompanhar nesse momento toda a movimentação da equipe da Polícia Militar, de acordo com as informações também. A equipe do Esquadrão Águia estava fazendo rondas e conseguiu aí, né? Nesse momento nós estamos acompanhando a equipe da Polícia Militar. E segundo informações, uma pessoa teria sido presa aqui no bairro do Presídio, na Rua do Campo. E a equipe da Polícia Militar neste momento, aqui, juntamente com o Esquadrão Águia, fazendo rondas no município de Macabal. Você pode acompanhar nesse momento. E nesse momento, a equipe da Polícia Militar ainda continua aqui no bairro Presídio. Nós vamos acompanhar nesse momento a equipe da Polícia Militar, hein? Os ânimos aqui bastante alterados, a população também, né? Acompanhando os curiosos aqui no bairro Presídio. Bem próximo aqui, onde a gente estivemos fazendo aí a reportagem sobre as cheias do rio Mearim, né? Aqui próximo da onde as famílias ribeirinhas ficam aí ilhadas. E nós vamos acompanhar neste momento a guarnição da Polícia Militar, segundo informações, teria uma pessoa presa. Nós vamos acompanhar a polícia nesse momento. A equipe do Esquadrão Águia esteve aí fazendo rondas pelo município de Macabal e teria aí, no momento, né, preso um elemento aí suspeito de traficar aqui no bairro. Olha aí, estamos chegando à Delegacia de Polícia Civil aqui da cidade de Macabal, 16ª Delegacia. É o exato momento em que a equipe da Polícia Militar vai chegando. Um elemento, segundo informações, ele foi preso com droga. Essas são as informações. A guarnição da Polícia Militar chegando nesse momento aqui na 16ª Delegacia Regional de Macabal. E uma pessoa vai ser apresentada nesse momento aqui na delegacia. Vamos acompanhar esse momento. O que você tem que dizer? Fala aí. Droga, mano. Não tava com nenhuma droga. Tá com droga não, meu filho? Olha, segundo ele, disse que não tava com droga, mas a Polícia Militar vai apresentar ele na Delegacia de Polícia. Vamos ver o que ele pode dizer para nossa equipe de reportagem nesse momento, vai. Com relação a essa droga que foi encontrada com ele aí? Não foi encontrada droga comigo, não. Não tava contigo, não. Tava comigo, não. Tava onde era lá a droga? Não tava em lugar nenhum não, senhor. Não tava com droga nenhum não. Até o momento não tava com droga não. Tu tava com o menor, do crime lá, era? Sim. Só nós tava fumando, era um. Só fumando um baseado nisso. Então, usuário, é? Comercializando, sim, não tava não, vendendo não. Não, não, senhor. Só usa, né? Só usa. A droga tava lá perto de ti? Não tava não, senhor. Se tivesse comigo lá, eu falava, mas não tava perto de mim, não. Mas tem passado pela polícia? Não, senhor. Nunca sou de menor preso ainda. Só quando era de menor, né? Sou de menor ainda. Ah. Tem quantos anos? 17. 17. Isso. Vai faccionado, hein? Faccionado, não? Não, senhor. Não, né? Não. Não sou nem daqui, sou do Pará. Sou do Pará. Tu ia fazer o que aqui em Macabão? Rapaz, eu tô na casa da minha avó aí, eu vim passar as férias aí. Passar as férias? Sim, foi. Mas as aulas já voltou, homem. Sim, pois é, mas eu só fiquei até o segundo ano. Ah, até o segundo ano. É, quando eu voltar pra lá que eu ia fazer o que. Vai voltar a estudar, né? Sim. Qual o bairro lá da tua avó aqui? Lá na rua. Você é usuário há quantos anos? Rapaz, desde meus 16 anos, eu tenho 17, só um ano. Quase dois. Há quanto tempo você tá morando aqui em Macabal? Rapaz, eu cheguei aqui, eu acho que tem uns 3 meses, eu cheguei aqui em dezembro. É. Aquele bairro lá, qual é o nome daquele bairro mesmo lá? Que bairro? Bairro. Bairro que você estava? Lá era o Presídio. Ah, foi lá no Presídio, foi? Bairro Presídio, foi? Foi. Aqui, rapaz, nesse momento, tá sendo apresentado na Delegacia de Polícia Civil, esse jovem,
menor de idade, segundo ele, né? A equipe da Polícia Militar, a equipe do Esquadrão Águia, fazendo rondas. E aí, conseguiu aí trazer esse jovem aí com essa certa quantidade de droga. Um cordão aí, né? Banhado a ouro. Com o pingente de uma bala. Também embalagem aí para o cigarro natural. E o aparelho celular, nesse momento, você pode acompanhar aí, né? São três... três cabeças de entorpecente. Ainda tem mais uma aqui, como você pode observar nas imagens. Na verdade, três não, né? Vamos ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, né? Embalagens aqui, supostamente entorpecente. Ele foi preso com todo esse material ali no bairro Presídio, na Rua do Campo. Você pode observar nesse momento. Parece aí que ele não é boa peça, né? Até por causa aí do pingente que você pode observar, como se fosse uma bala. Vamos daqui a pouco tentar conversar com a equipe da guarnição da polícia, que esteve aí nessa ocorrência e conseguiu aí trazer para a delegacia de polícia na noite desta quarta-feira. Ok, o Esquadrão Águia, né, foi informado via Copom sobre uma denúncia lá no campo do bairro Presídio, né? Que se encontrava havendo tráfico de droga, né, como lá é de costume, e também alguns disparos de arma de fogo, né. Aí o esquadrão se deslocou até lá, né, a gente fez meio que uma campana lá, né, porque infelizmente a população, uma parte dela, a coberta, né. Inclusive a imprensa mesmo foi vítima hoje lá de ameaça, né. E isso com a presença policial, né? Se não fosse a gente lá, eles teriam partido para cima da imprensa, né? Que estão simplesmente fazendo seu trabalho, assim como nós, né? Aí você vê uma situação daquela onde tem menores, crianças, muitas crianças jogando bola, né? Fazendo a prática esportiva e tendo esse contato com o entorpecente, né? Porque infelizmente algumas pessoas fazem esse tipo de ação. E alguma parte muito pequena da sociedade ainda coberta, ainda cria problema com a polícia. Mas a gente ficou lá em campana por mais de 2 horas até que conseguimos o êxito em encontrar um. Né? O outro conseguiu se evadir, né? pelo espaço que é muito grande, ele conseguiu correr e adentrar o mato. Ele seria menor de idade? Ele foi preso semana aí com droga, tráfico de droga, o menor do crime. Mais uma vez. Então, assim, a denúncia é muito clara, todas as informações foram corretas, eles se homiciaram numa residência lá, e infelizmente o dono da residência não permitiu que a gente fizesse a busca nessa residência, por isso a gente ficou nessa campana lá pelo bairro. Né? E por determinação do nosso comando, do comando 15º Batalhão, do Major Berredo e do Major Marconi, a polícia vai apertar esses bairros onde tem esse tipo de crime, né? E a Polícia Militar vai ficar cobrando uma resposta. Né? A gente vai estar em cima todo o tempo deles para sufocar o crime. O material foi encontrado com ele mesmo, né? Sim, foi encontrado com ele esse material, celular e essa... A gente não sabe se é joia ou não. Ele tem passagem pela polícia já? Esse cidadão não é daqui, né? Então a gente não sabe a vida pregressa dele, mas vai ser apresentado aqui na delegacia e o delegado vai fazer esse levantamento. Cabra Freire dando informações sobre essa ocorrência na noite desta quarta-feira aqui na cidade de Macabal, né? O jovem está sendo apresentado aqui nesse momento e ele... Vamos tentar falar com ele mais uma vez aqui, se ele alega que tem alguma passagem ou não. Vamos ver aqui. Licença, Luiz. Você já tem alguma passagem pela polícia? Não, senhor, tem passagem por nada, não. Nem fui pegado com essa droga aí, não. Viu? Agora, segundo informações, você já é o menor do crime, um velho conhecido. Menor de crime? Da onde isso? Eu não fui nem pegado com essa droga aí, não, senhor. Nem tava com essa droga aí, não. Segundo os PM, você estava com esses entorpecentes? Não, não. Só tava com celular, com a cartinha de Leda e meu cordão. Eu não tava com nenhuma droga no bolso. Se tivesse, meu bolso tava toda moiada lá, droga lá. Pode pegar, meu bolso tá todo molhado, porque eu tinha caído na lama. E a pessoa que tava com você? O Gilson. Ele que estava com esses entorpecentes? Não, não tinha ninguém com entorpecente, não. Só disse até que nós tava armado. Que arma que nós tem? Nenhuma arma, ninguém tava com arma, não. Disse que nós tava com arma. E eu nem tava com a maconha, não, senhor. Eu juro aqui é perante minha mãe. Por Deus, eu tava com maconha. Agora você teria tentado fugir por quê?
porque eu tava distraído, aí os meninos falaram, a polícia, aí eu corri, ele também correu. Aí até então eu tinha caído dentro de uma lama lá, me sujei todinho na lama, aí eu pedi pra mulher lá do quintal dela pra me poder me lavar, né? Que até então eu só corri porque foi por impulso. Aí eu me lavei, pá, me limpei todinho. Aí quando deu tempo de eu me limpar todinho, eu saí lá, eu nem corri, eu vi eles, nem corri, eu ia pra casa de boa, que não tava com nenhum negócio no bolso. Aí foi ele, me enquadrou lá e aí deu nisso daí, tá dando nisso daí. Aquele cordão ali é seu? Sim, é o cordão. Agora ele tem uma bala, né? Isso, é um cordão, um celular e a lida, que é meu. Agora... Agora pra ter aquele pingente da bala ali, o que significa? Uma bala. Uma bala, eu comprei pra comprar mesmo. Não tem nada a ver com crime? Nada a ver com crime, tem nada a ver. Uma bala de arma. Tá aí, né? Esse jovem está sendo apresentado na noite dessa quarta-feira aqui na Delegacia de Polícia Civil. Segundo ele, é esse entorpecente, né, dele, mas a equipe da Polícia Militar alegou e tem encontrado todos esses entorpecentes lá na residência onde ele estava, também assim como o cordão e aquele aparelho celular. A nossa equipe volta para a TV Cidade.